ou o personagem tipo mais normal, assim, intermediário. Que aí você tem descontos pra comprar coisas. Mas isso influencia na aventura do tipo. É, influencia, assim, pelo. É que nem Fallout. Não, é bem mais simples, é bem mais direto, bem linear. É uma aventura. O jogo é lindo, a aventura é muito bacana, mas é um jogo linear de tiro, assim. Tá. Só, ele parece ser aberto, sabe? Ele finge, né? É, ele finge muito bem. Você te convence de que você tá vivendo num mundo cheio de coisas que você nunca vai ver. E tem até um lance que eu acho que foi o Tim Willits, né, que te falou, de que eles. Tem uns prédios que você vê lá longe, e eles modelaram tudo lá dentro, mas você nunca vai chegar lá. Eu vou te falar, tipo, em cima, no alto daquela torre ali, por exemplo, pode ter certeza, eles construíram um modelo inteirinho, você nunca vai andar lá em cima, ninguém nunca vai ver lá em cima. Mas tá construída, né? É, não é uma casca vazia, você só não vê isso. Eu vou, como eu sempre, ao lugar já. Muito bem, eu recebi balas, que você pode sim, só. Eu tenho munições diferentes, tem munição normal. Tem essa munição que faz um arrombo aí no carro. Eu sei que é aqui embaixo, nessas ruínas. E é maneiro, porque os lugares são cheios de detalhes, sabe? Tem um jeitão meio Borderlands também, né? Muito, lembra muito. Acho que os caras da ID odeiam o fato que o Borderlands tipo, é tão parecido. Saiu antes. Saiu antes. Só que ele não tem assim aquela diversidade, aquela coisa tipo Diablo que o Borderlands tem de milhões de itens e tal. E ele é tipo mega ou mega realista, né? Um negócio legal é que é tipo, é um revólver, né? Mas eu tenho uma luneta que eu uso junto com ele, fica tipo um sniper. Ah, legal. E essa luneta é só da pistola? Só da pistola. Tá. E todas as armas têm um lance secundário? Assim? Até mais, você pode dar upgrades nelas, tipo, que maneiro. De peças e tal, que você encontra ou constrói. Acho que ali tem um manolo. Nossa, opa. Que barulho! O som é muito bom. E até a reação do cara, né? É, é ragdoll, mas é um ragdoll bem feito. Nossa. Sabe? O cara deu uma pirueta ali. Beleza, agora podemos andar mais avançado um pouco. Põe ele aí pra recarregar a arma. Que sempre. Ah, a ID sempre capricha, assim. Capricha. Né, nessas animações também. Vamos lá. E tem os bumerangues, né? Eu quero usar um bumerangue pelo menos aqui pra você ver. Que boomerang é tipo a grande inovação do jogo, assim, em termos de. E qual a diferença dele? Aqui é um item colecionável, ó, que é bastante. Que é tipo, tem um cara de game dentro do jogo, tipo Magic, essas coisas assim. É. E você vai encontrando as cartas espalhadas pelas dungeons, assim, pelas bases dos inimigos e tal. O lance do boomerang, eu vou achar alguém pra dar uma boomerangada já. Boomerangada. É que ele tem uma lâmina, sabe? Que ele corta cabeças, braços, o que vier. Tá. E ele ricocheteia um pouco no cenário, você faz, sempre gera algumas coisas diferentes. Tipo, quando o cara tá bem perto, que nem aquele safado ali. Espera, acho que um deles vai vir, acho que. Quando o cara tá bem pertinho. Opa, errei, ele fugiu. Ó, só tomou nas costas. Mas dá pra tipo enfiar o bumerangue na testa dele, assim. Ah, tipo, usa como um melee, né? Como uma isso, arma branca. Uma arma branca, você joga e pá, acerta o cara na testa e acabou. E essa missão aí, ela é muito grande, Pablo? Como é que é? Ela é mais ou menos grande, assim, dá pra gente jogar uns combates aqui um pouquinho pra ver, assim, ela é um pouquinho mais. Acho mesmo. Eu nunca canso de achar esse jogo. Bonito. Mas ó, deu pra ver ali atrás uns defeitinhos de tipo, aquela coisa de quando você vira muito rápido, você vê a textura isso, falando, isso tipo, opa, faz o tempo peraí. Isso, opa, faz o tempo inteiro. Você vê a textura, ó. É, se formando, né? Exato. E, tipo, parece que o jogo ficou meio, opa. Desculpa, ainda não era, não era pra você olhar pra esse lado. É. Como você tá olhando pra trás de novo? O que você tá fazendo aqui? Ele tem esse defeito em todas as versões. Mas assim, eu acho que é o maior defeito atual dele. Teve aquele pau que deu no PC no começo. Mas já arrumaram, né? Já, foi um lance meio de drive, de placa de vídeo. É, acho que era um conflito com o drive pro. pro Battlefield 3. Exato. Vou até pôr a shotgun, não preciso mandar. É, mostra um pouco a shotgun. E aí a gente daqui a pouco encerra pra também não dar spoiler demais, né? É uma missão bem do começo do jogo, tá? Terminado, assim, não tem. E você que já jogou um pouco mais aí, já adiantou mais, o jogo ele mantém o pique, ele é bacana. Não, ele vai ficando melhor, assim. Ele é curto, assim, eu acho que eu tô quase acabando ele lá em casa. Vai dar umas 10, 11 horas de jogo pulsando bastante, assim, pelos cenários. O que até meio decepcionante, né? Pelo tempo que o jogo foi em produção. Exato. Assim, ele tem um modo, tem dois modos multiplayer, assim, tem um co-op bem divertido. Joguei com um colega nosso aqui da redação lá em casa esses dias. A gente deu muita risada. E tem um modo versus também.
Mas tem uma coisa, todos os modos multiplayer são com o carrinho, né? Não. Ah, também tem uns de tiro. Tem uns de tiro. O que falta é uma coisa tipo um multiplayer tradicional, mata-mata. Não tem. Não. E justo vindo da ID Software, né? Que fez o. Pô, exato. Criou o Quake. Tipo, de construir itens, né? Certo. Tipo, pra arrombar algumas portas eu tenho que fazer esse Lock Grinder. Que é uma serra muito louca. Então eu tenho que ter as peças que você encontra aí fuçando nos cenários e tal, juntando os lixinhos. E aí eu, tipo, construo. Construir sobrou aquelas peças aí, põe aqui. Ah, que legal, é tipo uma furadeira. É, e explode. E acabou, e perdeu você perde ela. Tá. Ah, legal isso daí. Bom, vamos mostrar os caras não estão te vendo. Os caras não estão nos vendo ainda. Estão lá batendo papo. Qual que é a função secundária da shotgun? Então, é. Da shotgun eu não peguei ainda. Você cortou a cabeça do mano? A primária dela é uma shotgun da ID, cara. É. Ela funciona. Ela é agressiva. Eu acho muito chato você só pegar a munição, você não poder pegar as arminhas das pessoas. Esse cara é mais resistente, então ele infiltra com a cabeça dele. Toma esse bumerangue. Vamos pegar uma granada. Granada sempre é divertido. Tá lá, granada. Tem, eu vi ali, tem tipo curativos. Tipo, cozinhando, cozinhando. Ah, ai, demorei demais, cozinhei demais. É. Estourou na minha mão. A curativa é pra essa hora. Ah, tá. Que às vezes você demora, ele se cura sozinho, mas demora. E até a desculpa dele se curar dos tiros é porque é um cara cibernético. Ok, a gente compra. Né? Joga uma granada aí nos mano. Olha, o boomerang às vezes volta pra mim, às vezes não tenho mais. Ixi, tudo bem. Mas, tudo bem, a gente... Não morra, Pablo. Fica morrendo, mano. Dramático. Ou deixa ele te matar só pra gente ver o tal do minigame que você falou. Não. Com esse tiro aqui eu mato ele na hora, mas vamos deixar ele me matar? É. Que aí você vai ver também. Acho que tem mais um fera aí. Tem, então. Só por isso eu matei o primeiro. Cadê, mano? Esse cara ficou fugindo. Tem um cara que... Oh, agora ele fugiu e tinha uma turma. Eu errei. Volta aqui e me mata. Aqui, ó. Vamos ver. Você tem que ajustar a posição da paradinha pra fazer o R2... R2D2 aqui, é. Os botõezinhos, até aquele tempo acabar. Quanto mais você fizer, mais fácil fica isso aqui. E aí, quando eu volto, os caras são eletrocutados, ficam paralisados por um tempo. Ah, porque você soltou tipo um choque nele. Exato. Que legal. Interessante isso daí, né? Torna meio menos frustrante. Você tem uma chance, né? Tipo, quando tá muito ferrado, assim. É. Tá. O cara fugindo. Esse cara foge a fase inteira, esse malandro aí. Até chegar no chefão lá embaixo, tá? Mas você pode ver que, assim, ele sempre dá a impressão de que é um lugar maior do que é de verdade. É, né? Ele esconde bem o fato de ser linear. Exato. E como eu tinha dito, eu vim aqui pra pegar um... Peças, uma né? Peça, ó. Então tem várias peças pelo cenário que você vai juntando. Entendi, você tem que sobreviver aos caras que te atacam. Exato, porque você tá invadindo e roubando a garagem deles, né? O cara não quer perder os carros deles. Muito bem. Bom, Pablo, a gente vai encerrando por aí nossa demonstração comentada do Rage. É, vão abrir também, né, pro internauta, mande aí seus comentários, diga o que exato. Você tá achando aí do novo game de tiro da ID Software. Eu, por enquanto, tô gostando bastante, assim, eu falo, eu queria que ele fosse bem maior, eu esperava que ele fosse um mundo aberto, não é nada disso, mas foi ao mesmo tempo... Foi um pouco que ele vendeu, né? É, mas ao mesmo tempo é um jogo bem bacana de tiro, do tipo que a ID sabe fazer, sabe? E bom, e deixamos aí também aberto espaço para vocês comentarem, não só na própria, no próprio site, nos comentários, mas também no Twitter, no Facebook, e diga também qual jogo mais você gostaria que a gente aqui, a equipe de All Jogos, mostrasse e comentasse para vocês. Eu gostaria que a equipe de All Jogos mostrasse o Batman. Né? Vamos esperar, quem sabe não chega aí. Né? Falou aí, galera, valeu. Abraço.